estamos falando de coisas guardadas, de recordações hoje, né? Quem mais mexe com as coisas que estão guardadas? Também, que nem vocês aí, são os historiadores. É, eles investigam tudo o que aconteceu, usando os documentos e outras pistas também do passado. Eu conversei com uma pessoa, que é o Eduardo Bueno, que é o escritor brasileiro que faz mais sucesso, gente, com os seus livros sobre a história do Brasil. Papo super legal, ele é uma pessoa muito legal, vocês vão adorar. A história do Brasil ficou com uma outra cara, sabia? Nos livros dele. Vocês querem ver? Então, olha só, Bienal para o Brasil. Bom, e andando aqui na Bienal, encontrei Eduardo Bueno, que está fazendo um sucessaço com seus livros. Este gaúcho, esse jornalista gaúcho, que tem um apelido carinhoso de Peninha, não é isso? É isso mesmo, Peninha. Agora, Peninha, quer dizer, posso chamar de Peninha? Claro, claro. Então tá bom. Peninha, gente, ele fez assim um lançamento de um livro, são dois livros, não é isso? Dois livros que estão um sucesso absoluto, com uma tiragem de? Mais de 100 mil o primeiro, 50 mil o segundo, tá bom, né? Tiragem de CD. Essas histórias desses livros são histórias muito interessantes. Por quê? Sobre o descobrimento do Brasil. Só que não aquela forma didática que vocês estão acostumados, de uma forma assim, bem diferente. Você conta a história do Brasil como uma aventura. Exatamente. Não é isso? Então é a aventura da história do Brasil. Claro. Não é, Eduardo? Claro. E a história do Brasil é interessante mesmo? Cara, é interessantíssimo, é magnífica, é épica, é dinâmica, é cheia de pirata, de índio, de batalhas, de bandeirantes. E ela não sei por que não era contada assim, né? Era contada daquele jeito mais didático, né? E mais tedioso. E eu tinha certeza plena de que ela era uma aventura, resolvi contá-la como se fosse uma aventura e, pô, foi esse estouro muito legal, me deixa muito feliz. E muita gente de 10, 12, 13, 14 anos de idade lendo, mas também gente de 75, 78, 80 anos. Uma coisa incrível, demais. Que maravilha, ainda mais agora, né? Perto dos 500 anos do Brasil, tá todo mundo querendo saber a história. Mas assim, qual que é a verdadeira história do Brasil? A história foi feita por gente de carne e osso, né, Angélica? Por gente que nem nós, por gente com anseios, com desejos, com qualidades, com defeitos, com gente com ganância, com gente que comia, que bebia, que dormia, que fazia sexo, que se alimentava. Que tipo de gente era esse? Nos livros eles parecem aquelas figuras inatingíveis, né, personagens históricos. Mas eram gente como nós, né? Então eu resolvi contar essa vida cotidiana, o que eles passavam dentro das caravelas, uma viagem super difícil, como é que eles se adaptaram ao Brasil, como é que foi a relação com os índios, o que eles comiam, o que eles bebiam, onde dormiam. E isso cria uma... você se aproxima, você se identifica com isso e compreende e entende muito mais. Agora, era difícil viver no Brasil na época da colonização? Olha, não sei se não era mais fácil do que hoje. Os dois livros estão aqui, não é isso? Vamos mostrar. Esse é A Viagem do Descobrimento. Ele é sobre a viagem do Cabral, desde a partida de Portugal até a chegada ao Brasil. E esse aqui é o Náufragos, Traficantes e Degradados, a nata da nossa sociedade. Foi daqui que viemos, né? O Brasil foi colonizado realmente por degradados. Tem alguma outra ideia na sua cabeça já para próximos livros? Na verdade, essa é uma coleção de seis livros, a coleção Terra Brasilis, que foi uma ideia minha e tal. Então, o primeiro já saiu, o segundo também, o terceiro eu estou terminando agora. Deveria ter sido lançado aqui na Bienal, mas eu não acabei a tempo. Vai se chamar O Rei, a Fé e a Lei, e é sobre as capitanias hereditárias e o primeiro governo geral. O quarto livro é sobre aqui o Rio de Janeiro, a França Antártica, quando os franceses invadiram o Rio em 1555 e ficaram lá na ilha de Villegagnon, onde hoje o nosso aeroporto Santos Dumont, até 1565. Depois, o quinto livro vai se chamar Os Piratas do Sertão, que é sobre os bandeirantes paulistas e sua saga que deixa no chinelo a conquista do oeste dos Estados Unidos. Muito sangue também. E o sexto e último sobre a invasão holandesa do Brasil e sobre aquele incrível Brasil holandês, né? A gente podia estar falando holandês aqui, né, Angélica? Mas estamos falando português. Por um lado, até felizmente, porque você vê, né, a Holanda colonizou, por exemplo, Java e Sumatra, colonizou a Guiana holandesa, hoje Suriname, né? E as pessoas dizem, ah, que bom se fôssemos franceses, que bom se fôssemos holandeses. Mas será que é assim mesmo? A França colonizou a Argélia, colonizou a Indochina, colonizou a Guiana também, e vendo que deu, né? Não deu nada, eu sou mais Brasil. Que bom que somos brasileiros, né? Para poder, inclusive, contar essa história que você conta tão brilhantemente nesses livros. Obrigada. Tá bom? Boa sorte com essa pessoal toda. Todo mundo querendo autógrafo, tá vendo? Todo mundo querendo ler o livro. Obrigada, Peninha. Boa sorte pra você, tá bom? E é isso aí, gente. Ler é uma aventura. É aventura e descobrimento também. Para você.
vocês, do Brasil inteiro. Atenção, olhem só a torcida mais animada da televisão. É a torcida vermelha? Não. Azul? Vamos ver quem vai ganhar então no nosso Ralação. Vai ganhar quem responder aqui na minha perguntinha, escrevendo o nosso painel primeiro, em um minuto, hein? Um minuto então vocês têm para escrever no painel a resposta da pergunta que eu vou fazer, ok? Quem conseguir em um minuto, pelo menos, colocar o maior número de letras, já é a vencedora. Vamos lá, Luana, vamos lá, então. Lohan. Adorei falar. Lohan. Não é bom de falar? Vai, DJ. Lohan. Isso mesmo, arrasou. Vamos lá, então. Como se chama o lugar onde anotamos os nossos compromissos organizados pelo dia do mês e semana? Tempo! Corta. Vai, isso, pega a letra. Pegou. A gatinha do azul pegou. Sai na frente a Luana. Não, as duas, não, sai na frente a Luana. Isso, força. Vai, vai Luana, rápido, rápido. Vai ter um minuto, nossa senhora. É praticamente. Vamos lá, atenção, atenção. Na frente a Luana da equipe a vermelha. A equipe vermelha tá na frente. Vermelhinhos na frente, corre Luana. Vamos lá, atenção que o tempo tá acabando. Bora que dá 30 segundos agora, hein? 30 segundos. Atenção, 30 segundos, vamos lá, atenção. Opa! Vai, levanta. Levanta, Florence. Vamos lá, atenção. A contagem regressiva vai começar. Atenção, até agora foi só a gente. A gente não tá entendendo. Atenção, rápido, rápido. Vai começar agora, hein? Atenção. 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Valeu! Nossa senhora, hein? Florence escreveu a agenda, mas a Luana escreveu a agenda e é a vencedora! Representando a equipe vermelhinha, Florence, valeu também, Florence, valeu a participação. Mas quem leva a bicicleta que está aqui esperando, prontíssima para ser, olha aqui, entregue para a Luana. Parabéns, Luana, aqui para você a bicicleta, arrasou. Aqui para você uma medalha de ouro, parabéns, beijo. Valeu, viu? Obrigada pela participação. Florence também ganha a medalha, ganha o nosso kit, valeu a participação. E você que quer vir participar aqui do nosso Ralação ou de qualquer outro game, chega mais, chega junto com o seu colégio. Que nem essa galera que vem aqui das caravanas, que vem aqui participar, ok? E o Angel Mix está apenas começando, tem mais. Olha o coral da galera, agora. É Ralação. Oh, oh. Estão cheios de recordações, mas pra não viver só do passado, às vezes é bom a gente limpar a gaveta, né? Aproveita o final de semana que tá aí pra sair, assim, tirar as coisas do armário, né? É, ver tudo, rever tudo. Manda uma volta por aí na tua casa, ver o que tá escondidinho, guarda, recorda. De repente tem alguma coisa que já foi fora, né? Joga fora. Pois é, mas aproveita também pra procurar nos seus discos uma música que faz lembrar coisas importantes na sua vida, às vezes tem isso também. Música é uma coisa muito gostosa. Final de semana, então, com música fica melhor ainda, não é não? Por isso a gente tem muita música de sexta-feira aqui, pra vocês já ficarem com muita música nos ouvidos. Olha isso, quanto cartaz lindo! Obrigada pela presença dessa galera que veio torcer com a gente. Olha aí, obrigada. Hoje é aniversário teu? Olha, te amo, beijo. Obrigada, obrigada. Arrasou aniversário. Tem um kit do programa pra ele, do aniversário? Tem? Silvio vai te dar um kit, tá? Do programa. Obrigada, viu? Pela presença. Arrasou. Tem outros aqui lindos, olha. Paulo, Vitor e Vinícius. Obrigada. Michael. Todo mundo querendo participar, brincar com a gente. Obrigada pela presença. Caravana de Santíssimo. Valeu. Obrigada, gente. Te amo, Douglas. Obrigada, Douglas. Um beijo pra você. É o aniversariante aqui. Cadê? Cadê ele? Parabéns. Parabéns. Comemorar o aniversário com a gente, não é não? Então tá, uma ótima recordação. E eu quero ter sempre boas recordações com vocês aqui no Angel Mix também. Todos os dias, das 11 ao meio-dia. E logo, logo, outras novidades também pra vocês. Mais cedo um pouquinho, tá? Então se liga no nosso Angel Mix que tá todo vapor pra vocês. Um ótimo final de semana. Fui!